Meu nome é Rondinelli Mesquita Mourão, o nome do meu estabelecimento é Bar Esperança, Bar Chuparia Esperança, conhecido como Bar Esperança. O Bar Esperança, a história começou com meu sogro, né, que era um barzinho, Bar do Sorriso. Aí em 2004 ele chegou a falecer e eu assumi o bar e em 2008 botei o nome de Bar Esperança. E aí começamos uma portinha e hoje estamos aí, graças a Deus. O prato que a gente botou aqui no concurso é coxinha arretada, que ela é feita na base de uma massa de abóbora. O recheio é carne seca com creme cheese, e foi criado entre os nossos cozinheiros mesmo. Foi uma disputa saudável entre eles, que esse foi o prato vencedor. Vem convidar a galera aí no dia do concurso para provar esse nosso prato aí. Se Deus quiser, vai ser um sucesso.